Olá. Auxiliar o cidadão nas relações com o Estado. Esse é o papel das ouvidorias públicas. Ao longo dos últimos 11 anos, elas se multiplicaram pelo país. O número passou de 40 em 2002 para mais de 270 em 2013. O assunto vai estar em debate no Fórum de Ouvidorias Públicas e Privadas. No NBR Entrevista, recebemos José Eduardo Romão, que é ouvidor-geral da União. Olá, muito obrigada pela sua presença aqui no NBR Entrevista. Eu que agradeço, muito obrigado pela oportunidade. Bom, para a gente começar então, vamos explicar como é que surgiu a ouvidoria no Brasil. Longa história. Ouvidoria começa ainda na época do Império, do Vice-Reinado, e o ouvidor é designado pelo rei para ser um escutador das dificuldades vivenciadas pela população, mas como um espião, não como quem auxilia ou presta serviços à população, mas aos governantes. Isso se modifica nos últimos 20 anos em especial, com o movimento de redemocratização do país, o ouvidor se atribui um novo sentido como aquele que escuta e é capaz de traduzir e mediar os interesses da população, as suas necessidades para dentro do Estado. Ajuda a resolver problemas e, resolvendo problemas, melhora os serviços do Estado. Essa figura do ouvidor, é claro, tem uma inspiração muito mais recente na Suécia, essa é a história, mas lá o ouvidor se encontrava instalado no parlamento, que é um regime parlamentarista. No Brasil, o nosso novo modelo e a nossa inventividade própria dos brasileiros instala o ouvidor dentro do Poder Executivo ou das agências do Executivo. E nessa novidade, cria-se novas obrigações ao ouvidor de escuta, aprimoramento, enfim, atribuições de governo, tipicamente de governo. Agora, a atuação da ouvidoria é diferente do serviço de atendimento ao cidadão? É diferente? Bastante, bastante diferente. É importante sublinhar qual é a diferença. O serviço de atendimento ao cidadão é o que se faz num primeiro nível, uma escuta, uma descrição dos problemas quando recebidas por um determinado órgão ou agência de governo ou de Estado. Também em iniciativa privada, se tem o serviço de atendimento. Quando não solucionados de imediato ou nos prazos estabelecidos pelo serviço de atendimento ao consumidor, ao cliente, ao cidadão, saques em geral, em regra de 5 dias, recorre-se ao segundo nível. Então a ouvidoria está para o serviço como uma segunda instância, como um lugar para o qual se dirigem os problemas que não foram resolvidos de imediato. A expectativa é que a ouvidoria não tenha problemas porque o saque resolveu a maioria deles, mas ela costuma atuar sobre as situações mais complexas. Agora, quem são os ouvidores, como é que eles são escolhidos, enfim, como é que está essa profissão hoje? Os ouvidores também são profissionais que têm formação e experiência nas áreas de atendimento ao público, a jornalismo, comunicação, em direito, com militâncias específicas na qualidade e melhoria do Estado, então muitos vinculados aos movimentos de defesa dos direitos humanos, defesa dos direitos do consumidor, e com essa experiência difusa, mas sobretudo no atendimento e na qualificação de serviços públicos à população, é que se produziu os ouvidores do Brasil. E ainda são esses serviços que costumam oferecer a esses profissionais habilidades e competências que são hoje colocadas a serviço das ouvidorias. Os ouvidores também são formados já atualmente por cursos específicos. A Ouvidoria Geral da União promove formação de ouvidores para que se tenha uma renovação nesse quadro, nesse conjunto de profissionais. Mas o que se quer fundamentalmente é que o ouvidor seja capaz, seja um mediador, capaz de promover essa escuta e, compreendendo as gramáticas próprias da administração, da burocracia, introduzir as necessidades e as expectativas da população como necessidades e exigências do Estado. Então, o ouvidor não é apenas um agente de governo, essa é a distinção importante que se faz. Ele promove a melhoria do Estado, introduzindo ou descrevendo as demandas da população como exigências do interesse público. Por isso que é importante a regulamentação da profissão, né? Exatamente. Esse é um dos grandes desafios que nós enfrentamos agora. O ouvidor, para poder produzir esse trabalho, para realizar o seu ofício, ele precisa de estrutura. Não só material, mas precisa de garantias. Como hoje se tem um Ministério Público com independência, autonomia, atuando com prerrogativas na defesa do interesse dos cidadãos, como se tem a Controladoria Geral da União atuando na defesa do patrimônio público sob prerrogativas claras, é também preciso instituir ao ouvidor garantias para que ele atue em condições de resolver problemas. É muito comum que as pessoas chamem sempre o gerente quando tem um problema no estabelecimento comercial. Quero falar com quem decide. Então é preciso empoderar o ouvidor para que ele tenha condições de atuar e não seja apenas
uma instância que adia a decisão ou que promove, ou que adiciona só valor à morosidade, ou seja, ele presta apenas um desserviço e não um grande e relevante serviço na solução célere dos problemas. Então, se quer empoderar o ouvidor, oferecer estrutura com uma regulamentação específica para que ele haja definitivamente na solução dos problemas, a bem do cidadão e do Estado. Bom, falando em cidadão, as pessoas têm conhecimento desse mecanismo de controle social, enfim, sabem da importância dele? É crescente. Mesmo as ouvidorias cresceram nos últimos anos, em âmbito federal, sobretudo, e também em todo o país, não respondendo apenas uma decisão de governantes ou uma decisão de governo de instalá-las. Foi uma necessidade. É uma necessidade da população. A população que vai às ruas e reclama atendimento, a escuta dos governos, ela exige canais apropriados. E as ouvidorias são instâncias apropriadas de mediação, de escuta e registro. Então, essa demanda corresponde a uma demanda da população. Se vê nos números. Números aproximados, mais de 3 milhões de solicitações dirigidas às ouvidorias federais por ano. Grande parte dessas demandas são resolvidas pelas ouvidorias, evitando que o cidadão tenha que recorrer ao judiciário. Isso é muito importante. As ouvidorias não são só instâncias de participação social, mas instâncias que reduzem a litigiosidade e o custo na solução desses conflitos quando levados ao judiciário. Bom, quais foram os desafios durante a implantação das ouvidorias no Brasil? Eles não se concluíram, são muitos os desafios, mas o mais fundamental é que a ouvidoria atue com as demais instâncias de mobilização, participação e auxílio ao cidadão. Então, é preciso que a ouvidoria tenha conexões fortes com o Ministério Público, com defensorias públicas, com conselhos e conferências. Nós, hoje, apontamos como um grande desafio do ouvidor que ele atue proativamente, ativamente, que não aguarde a demanda ou o problema ser encaminhado à ouvidoria e passe a agir consultando a população, se antecipando às dificuldades vivenciadas, compreendendo e descrevendo os contextos em auxílio organizado com os demais órgãos de atendimento à população. Esse certamente é o grande desafio, uma atuação integrada com os demais serviços de atenção à população e que promova, como disse aqui, uma escuta antecipada, que esteja nas ruas, que consiga estar ao lado do cidadão e que consiga, com cada solução, projetar coletivamente ou oferecer àqueles que não sofreram, que não com um atendimento inadequado, mas que consiga introduzir melhorias às políticas públicas a bem de todo o conjunto da população. E falta muito para se chegar aí a esse termo ideal? Ideal, sim. A população, felizmente, não cessa de esperar ou de desejar melhorias nos serviços públicos. Mas temos padrões de excelência. Em algumas áreas, já encontramos nós, não só serviços públicos qualificados, mas ouvidorias que respondem com eficiência às demandas da população. Mas entre 270, como anunciado, ou 300 ouvidorias, há desníveis institucionais bastante significativos. Então, é preciso investir nas áreas onde as ouvidorias ainda pouco atuam, com dificuldades estruturais, sem recursos elementares, sem formação, e aquelas que produzem já resultados expressivos, tentar promover ou projetá-las como boas práticas. É esse o grande desafio. Bom, vamos falar um pouquinho da Ouvidoria Geral da União, né? Qual é o papel fundamental de vocês? A ouvidoria coordena o sistema de atendimento à população pelas ouvidorias da administração pública federal. Isso não é pouco. Eu falei em 3 milhões. A ouvidoria tem a responsabilidade de não só trabalhar na resolução de um problema específico, mas a partir dele produzir melhorias, ajustes no funcionamento do Estado que evite problemas. Uma atuação claramente preventiva. A ouvidoria não deseja que os problemas cheguem em abundância às ouvidorias da administração pública federal. Deseja que eles sejam resolvidos com aprimoramento, com a desburocratização do Estado. Um outro papel é formativo. A ouvidoria tem investido bastante na formação e na qualificação não só dos ouvidores, mas de todos os servidores públicos federais, com destaque para a lei de acesso. Muito recentemente se discutiu com a aprovação da lei a mudança de uma cultura para a transparência. E essa cultura exige métodos adequados. O governo federal costuma divulgar com precisão que a nossa diferença, a participação, é uma questão de método. E a ouvidoria, por excelência, atua na qualificação do método, do modo pelo qual funciona a administração. Então, nós investimos nesse aprimoramento das políticas públicas, mas, sobretudo, no modo como atuam as pessoas. A lei de acesso
com a atuação decisiva das ouvidorias, tem sido um bom exemplo do trabalho relevante que podem prestar as ouvidorias e de como atua-se a bem da transparência, da atuação ou da mudança estrutural e cultural da administração pública. E tudo isso vai estar em debate no Fórum das Ouvidorias Públicas e Privadas. 16 de março se comemora o Dia Nacional do Ouvidor e, em razão do dia 16 de março, nós fazemos uma semana, um fórum, dia 18 ao dia 20 de março, para celebrar, e nós celebramos assumindo responsabilidade, discutindo quais são as nossas atribuições, quais desafios a população espera que os ouvidores consigam enfrentar e quais respostas resolvem problemas de verdade, quais problemas são necessários, quais soluções são necessárias à população. E quem é que vai participar? O convite é amplo e restrito, as vagas são poucas, são limitadas, mas, sobretudo, ouvidores. É uma reunião de trabalho, nós costumamos convocá-la assim, mas a população participa com entidades representativas. Entre tantos estímulos, nos interessa, nesse especial momento, que antecede os grandes eventos no Brasil, compreender melhor como os movimentos sociais se dirigem ao Estado, quais os canais disponíveis, e a expectativa é que a gente prepare um pouco melhor a escuta nas ouvidorias para que essas reverberações das ruas, essas expectativas que a população levanta nesse momento, essas grandes bandeiras, tenham não só acolhida, mas solução no âmbito das ouvidorias. Em relação a outros países, né? Qual é a situação do Brasil nessa área? Nós estamos desenvolvendo um novo modelo. Essa é a grande qualidade do Brasil, e aqui no paradoxo de lidar com tanta escassez, né, na gestão do Estado, com tão poucos recursos, na maioria das vezes, não se pode produzir novas políticas aumentando o custo da administração. Isso é irresponsabilidade. E as ouvidorias foram formulando um modo próprio de agir, de produzir soluções sem aumentar custos. E esse é a nossa grande novidade. Então, temos hoje um modelo de ouvidorias brasileiras que atuam em consonância com o Poder Executivo, então não faz oposição ao governo, ao Poder Executivo, contribui, coopera, política atua de Estado, né? Política de Estado, esse é um grande ponto. As ouvidorias se responsabilizam pela solução ao cidadão, então um duplo vínculo que sempre gera tensões. Então as ouvidorias, e esse é um modelo bastante oportuno para os países latino-americanos, é aprender a trabalhar com tensões, nessa conciliação difícil entre direito e democracia, entre textos legais e a legitimidade que aflora, que surge e demanda as soluções das ruas. E sempre com foco no cidadão. Essa é a nossa, o ponto de partida e de chegada. Se tem alguém que justifica a atuação da ouvidoria e do ouvidor, são os cidadãos, é o cidadão, são as demandas produzidas pelo cidadão. A compreensão é clara, a ouvidoria só surge ou só se torna possível, na longa história a qual fiz menção, com o movimento de democratização do Estado ou de vinculação da atuação do Estado à democracia. Então, a ouvidoria é uma instância de participação social que promove o controle social, que realiza o controle dos gastos e atua na colaboração com as demais funções de controle. A ouvidoria é um instrumento que empodera a atuação do cidadão e torna, por essa razão, legítima toda a administração pública. Tá certo. Eu agradeço muito a sua participação aqui no NBR Entrevista. Muito obrigado. Outras informações no site da CGU. E se você quiser rever essa entrevista, é só acessar o endereço que aparece agora aí na sua tela. Obrigada pela companhia e até o próximo programa. Continue aqui com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.